Cada vez mais, jovens estão chegando ao consultório com sinais de bruxismo. Ansiedade, noites mal dormidas e o excesso de tempo nas telas fazem parte da rotina hoje em dia. Tudo isso afeta o corpo e pode se refletir nos dentes e na saúde do sono. Dores de cabeça, estalos na mandíbula, dificuldade para dormir bem, são sinais de que o bruxismo pode estar presente, mesmo em pacientes muito jovens. O bruxismo não é apenas um hábito, é um reflexo do estilo de vida. Procurar orientação cedo faz toda a diferença para proteger dentes, sono e qualidade de vida.